Apaixonados pela versão executiva, eu sou a Sabrina. E eu sou a Sara e nós estamos a bordo de uma cabine de um King Air F90. Isso aí! Nós estamos aqui falando um pouquinho sobre as instruções, né, Sara, de um voo de Nacelle. Isso. Então, se inscreva no nosso canal, deixe seu like e compartilhe. Espero que vocês gostem. Sim. E deixe seus comentários, as suas curiosidades, porque e suas perguntas, né? A gente responde lá, né? Pergunta para o nosso comandante e ele responde para vocês. E tchau, não esqueça de ativar o sininho. Até o próximo vídeo. Nossa, pegar um lá do lado esquerdo, você vai olhar lá, tem bateria. Tá vendo lá? Bate. Uhum. Então a bateria é o principal que você liga e tem a chave de fonte externa, tá? Aí você ligou a fonte externa, você vai checar aqui em cima, ver a voltagem da bateria, que é 28 volts do fonte externa, 24 da bateria. Checou isso, aí você vai ligado, aí você vai dar partida. Aí aquela chavinha do lado esquerdo embaixo lá, você joga ela para cima, na hora que atingir 20% aqui, aí você abre o combustível aqui, motor esquerdo. Uhum. Aí espera estabilizar o ITT, o fuel flow, que vai ser o primeiro, esse aqui. Uhum. Vai dar o fuel flow, vai aguardar até 10 segundos, tem que deslocar o ITT, que está aqui em cima. E após, tem que dar o oil pressure alive, que é aqui. Feito isso, 50% aqui. Você tira o gerador, você tira o starter, que é no mesmo chavinha, você joga ele para baixo, espera estabilizar isso na fonte externa, né? Aí você faz o mesmo procedimento no outro motor. Feito isso, tirou a fonte externa, você coloca o gerador na barra, que é aquelas duas chavinhas que tem ali, uhum. Tá vendo? Gen1, Gen2, sim. Então, aí coloca na barra, aí já tá feito. Aí você vem da esquerda para direita, liga a Vionics Master, o inverter, tá vendo lá, inverter, uhum. Um ou dois, aí você tem opção, já vai estar os Avionics, você vai estar tudo ligado aqui, você já liga. Nossa. Aí vem fazendo o procedimento, o GPS, tudo. Uhum. Aqui, é o sistema de pressurização, você seleciona o nível que você vai operar. Por exemplo, a gente voa muito no nível 270, então a gente coloca 1000 pés a mais, 270 é 27 mil pés. Aí você coloca aqui, por exemplo, se eu vou, vamos supor que eu vou no 260, 26 mil pés, eu coloco nessa posição aqui. Nossa. Que é 1000 pés acima, né? Tudo isso tem que fazer antes de decolar? Tudo antes de decolar. Mas quando ele tá parado ou ele já tá na pista? Não, parado já pode fazer. Uhum. Parado já faz tudo isso. Aqui também é um GPS. E aqui 500 pés acima do nível do aeroporto. Aqui é 2500, nós coloca aqui 3000 pés. Aqui o sistema de piloto automático, né? Todo piloto automático é aqui e já é escravizado nesse aqui com aquele ali, então ele já faz tudo sozinho, o avião faz tudo sozinho. Aqui o sistema de pressurização, a gente pressuriza o avião nessas duas chavinhas aqui. Aqui a chave de para não fumar e colocar os cintos, vai tocar lá atrás. Ar-condicionado, que esse aqui tem, e aqui você esquenta conforme vai subindo, que vai diminuindo a temperatura, então a gente vai esquentando por ali. Ali é os breakers e os fusíveis, né? Então todos os fuzil do avião é ali dentro, naquela parte ali. Aqui é o parâmetro dos geradores de hertz que a gente tem que ligar às vezes para o sistema de degelo, né? Uhum, uhum. Aí essa parte de degelo tem o antigelo e degelo. Aí o antigelo é essas chaves aqui, ó, né? Ice Protection, né? Aí você vai ver, é para prevenir ou quebrar. Aqui você quebra gelo das asas, né? Quando forma. Então, basicamente é isso daí. Aqui as luzes, né? Uhum. Aquela luzinha que pisca, essa daqui, estrobo, que fica piscando a ponta da asa. O beacon é aquela que fica mexendo por baixo do avião. Recog é na ponta da asa. Navegação é a vermelha e a verde, né? Uhum. Aqui é do ICE, para você ver se formou gelo nas asas. Aí você liga essa chave. Táxi é aquela do nariz do avião. E a de pouso, você liga essas duas aqui. Uhum.
land gear. Então deu positive climb, que é aqui. Aí eu dou o trem em cima, lights off, e vem aqui e o damper engage. Então aí eu faço isso pro comandante. E aí vai, aqui a gente seleciona a altitude, aqui as frequências de rádio, VOR, caixa de áudio do avião. Basicamente é isso. Uma pessoa só consegue pilotar? Consegue. Mas consegue, voa sozinho. É um pouco mais trabalhoso, mas voa normal também, bem tranquilo. Né? Não tem muito mistério. Né? Então é bem sossegado. Nossa, muito legal. Basicamente é isso daí que eu passei para vocês. Muito obrigada. Imagina. E aqui é o alarme, né? Do... Isso aqui é o ELT, né? Se tiver uma queda do avião, ele vai armar e você aperta aí também, em caso de emergência, você aperta aquela chave ali. Ah, tá. Então, isso daqui? A de cima, aqui é pra regulagem de áudio no fone, pra gente equalizar, é um equalizador, basicamente. Entendi. Muito legal. O mancho que todo mundo, é o básico, né, que é o sistema de combustível, né, aqueles dois ali, o fuel gauge, basicamente é isso. Mais alguma pergunta? Acho que não. Espero que vocês gostem, compartilhem, deixem seu like e se inscreva no canal. Isso aí. Se inscreva no canal. E muito obrigada. Imagina. Muito obrigada. Eu que agradeço.